Nå, vi med en, der når de langt i de Circle K. Og det bruger Jaluna, når stabber der de røde de prensa. Og når stabber der ekspressando nos sentimenter de pesame. Pa é sucedido, né? Dos né, é família, né? Pa motivo de é sucedido diante de Molen. E mientras que nós também está elaborando de notícia aqui, tá dentro notícia que diante de Circle K aqui, também tá de embaixamento de bala. A tua meta visa, hasta quando? Assim nós a terminar nos rua de prensa de Jaluna. Hasta quando? Naquele momento, o mandatário de bimba adiante, antes de começar a elaborar o que também faz especificamente para contribuir na segurança. Nós já tomamos nota de sua declaração no último dia aqui. Um ponto interessante que ela trouxe para adiante tá, é a questão de zonificação de horário não, de estabelecimento, qual ela quer que uma iniciativa. Com outra solamente MC Papi de J.I.B. dentro de pouco, lo mi terminar com ele, permita que era algo que me se apresentar na Staten, lo mais pronto que está possível. Passou, é um começo. Por lo menos, é bombillo acende. Por lo menos, nós está mira algo. Mas é convivência, nós não merece ainda. Passou, nós está volver que está para arriba, Jê. Naquele momento, bota começar para aportar na sentimento de segurança e comunidade. Naquele momento, vou começar a sentir que diferentes atores de justiça vão aqui aumentar o sentimento de segurança com esse portinho da nossa comunidade. Nós estamos em dezembro. Dezembro, para costumbre, está um luna caminho de roupa e movimento de bacalha. Você sabe, desde 6 anos passado, acaba com o botão ministro. Naquele momento, vou também sentir que estou bem com um plano específico para sentir aqui, sabe, guardar que dentro de dezembro nos porta tranquilo. Naquele momento, você vai começar a vir com um plano, tendo na conta que já carnaval está dia 12 de janeiro. Pois não vim avisar-me que a roupa para me viajar, você escuta que ei, esforço adicional nesse guardo assim. A palavra high season que você vai utilizar está completamente fora de contexto. Mas você sabe que acaba 46 anos a passar. Naquele momento, você começa a mover. Tá pensei nos a mencionar durante a rueda de prensa de Jaluna, que nós está sentindo falta de, por exemplo, uma iniciativa, maneco tá para ter ora que tá de visibility team band de hotel. Visibility team me está um projeto, depois que ela vira entway, tem polícia, começar a expandir seu mês, né, diferente bairro, né, para snanco de um bairro, um bibá normal, tem tranquilidade. Isso aí não suceder. Lamentavelmente, a decidir para corta, tem presupuesto, e prometo que haja lá, da upload de polícia, que tem último 3 ocasiões, 2003, 2004, 2005, não atuma polícia novo tem serviço. Essa é a realidade que nós temos com ele. Então ainda me recorda que de certo gente não vai criticar na ano 2006, ora que de repente um ano, o ministro de justiça, tem passado a tomar a decisão que é ano em, não lo aqueda clara tempo para começar com upload. Na nota mencionada assim, que o ano seguinte, na 2007, está em 2 classes. Uma em março, uma em setembro. Essa é a nota mencionada. Politicamente, lá nós delitamos esse rato.